Leda, muito obrigada por participar aqui do nosso Imagina. Fundo do Baú. Tô curiosíssima para saber que objetos você separou aí, objetos que fazem parte da sua história, das suas recordações de vida. Quero saber se você é uma pessoa que costuma guardar coisas. Eu sou quase acumuladora. Eu guardo tudo. Só que eu estou em São Paulo, nessa quarentena. Então, meu quartel-general, onde eu guardo mais coisas, fica no Rio. Então, aqui eu tenho poucas coisas guardadas, assim. Tenho pouca história, porque a gente guarda coisas porque tem um tempo de história, né, vivido. E aqui eu tenho 2 anos só. Sim, sim. A então, maioria das poucas coisas está... A maioria das coisas está no Rio de Janeiro. Mas você é uma pessoa de guardar, você gosta de guardar coisinhas, lembranças, cartinhas de fãs, presentes, enfim, coisas de viagem, souvenirs. Gosto, gosto sim. Que gostoso, Leda. Bom, o seu nome está lá, eu sempre vou checar o nome completo das pessoas, um pouco da história delas, para saber o que, que diz o Wikipédia. Sobre você, Leda Maria Linhares Nagli, nascida em 5 de janeiro de 1951, ano que vem faz 70, né? Leda, você está ótima, eu não acreditei quando eu vi. Está ótima. E marcou história na televisão brasileira, eu acho que durante muitos anos, no Jornal Hoje, na Rede Globo, né? E depois, mais 20 anos, no programa Sem Censura, que você comandava maestralmente, e que marcou a televisão também, marcou sua carreira, né, Leda? Você tem saudade dessa época de TV ou você está feliz da vida no YouTube e não troca mais por nada? Não, eu acho que eu vivi muito bem o meu tempo de TV e estou muito encantada com o YouTube. Eu acho que meu lugar é aqui, daqui para mais coisas no YouTube. Tipo o quê? Sei lá, outro programa, outro canal. Você vai aguentar? Porque é muito trabalho, várias, né? Inovações, hein? É uma trabalheira. Você vai aguentar mais coisa? Claro, eu adoro trabalhar. Você é, eu já vi que você é bem workaholic, gosta de ligar para as fontes. Eu gosto de trabalhar. Eu tenho feito agora 2 lives, 3 lives por dia, ao vivo, de 1 hora, e depois eu faço o Clube da Notícia à noite. O Clube da Notícia é um grupo de conteúdo fechado, que a gente faz, que são membros, pessoas que se inscreveram nesse clube, entendeu? E eu faço uma curadoria de notícias. Então, toda noite, eu faço um resumo das notícias do dia, a gente discute, conversa e tal. E hoje, aliás, é o último dia para se inscrever como membro do Clube da Notícia, que a gente vai fechar mesmo o grupo. E é uma coisa nova, uma coisa que surgiu na quarentena. Entendeu? Não era uma coisa que existia antes. Último dia para se inscrever, entrar como membro do canal, porque a gente vai fechar o grupo, entendeu? Tá ligado. No canal, então, hoje olha só, nesse grupo terão entrevistas exclusivas, informações fechadas e tal. No canal, todas as entrevistas que esse grupo vai ver em primeira mão, todas as outras pessoas que quiserem assistir o canal verão no dia seguinte, entendeu? Certo. Ah, entendi. Mas todas as entrevistas ficarão disponibilizadas no canal. Só que os membros do Clube da Notícia terão uma prioridade, digamos assim. Né? Olha, você está me dando terão comentários uma ideia especiais, terão vários eventos e várias coisas exclusivas para o Clube da Notícia, que fecha hoje. Hoje é a última live aberta às 8h30 da noite. E nessa pandemia, aí, nesse isolamento, eu também criei uma livraria, meu filho criou e me deu de presente, uma livraria .ledanag.com.br, que funciona na internet, claro, que o Duda me deu do Dia das Mães. E ainda abrimos o site, porque o site estava pronto para ser lançado, aí veio esse isolamento social. Então, tem um site, ledanag.com.br, que tem entrevistas do Hoje, que você falou, algumas do Sem Censura, algumas do Hoje, e que todas legal. As do canal. Ainda tem o que Sarau legal. Da Leda. Tem que muita legal, coisa lá, que máximo. Muito material. Você me deu uma ótima ideia, porque eu tenho também um quadro de notícias, é o A Indignada, o meu quadro, e eu apresento às segundas e quintas-feiras. Bacana essa ideia de fazer um conteúdo exclusivo para um pessoal que é membro, paga ali uma mensalidade, coisa pouca, né? Mas para ter essa interação exclusiva com você, né? Muito bacana. Seu canal no YouTube é Leda Nagli mesmo, né? Sim. É tudo Leda Nagli. E o A Indignada. É minha história.
Se um dia você quiser conferir o A Indignada, é também no YouTube, o canal Lu Liviero. Tá lá, indignadíssima, porque, olha, tá cheio de coisa pra gente se indignar. Mas a gente não veio aqui falar da situação atual, a gente veio para conhecer a sua história. E conhecer a sua história através de objetos que você guardou aí ao longo da vida. Tô curiosíssima para saber qual foi o primeiro objeto que você vai mostrar pra gente. Olha, como eu não tenho muitos objetos aqui em São Paulo, o que eu fiz? Eu peguei, eu sou a rainha do porta-retrato. Eu devo ter uns 50 na minha casa no Rio. Aqui devo ter uns 20. Mas eu escolhi três para te mostrar, que é o Duda e eu, e o Duda pequeno. Depois o Duda maior, eu e ele. Sempre eu e ele, a minha fixação mesmo. Pode chamar de fixação, não ligo. Total. E agora a nova paixão, que é o trio, que é a família do Duda. Esse é um ponto que eu achei que me marca, porque eu tenho porta-retrato de toda sorte. Assim. Até o meu selinho de um ano, sabe, de vida, aquele cartãozinho que antigamente as mães Sim. faziam, eu fiz para minha neta também. Ah, esqueci de pegar para te mostrar. Eu fiz da minha neta também. E a minha mãe fez para mim. Até isso eu tenho guardado, entendeu? Eu gosto disso. Aí Do pode mostrar Duda. O tudo Duda, logo. você falou, o Duda é a sua fixação e natural, né? É o filho único, tal, É, companheiro, etc. Perdeu o pai em 2002, né? É, ficaram só vocês dois, então é mais que compreensível essa relação de vocês. E eu imagino que você tenha guardado muita coisa do Duda. Não me diga que você guardou até o umbigo dele, porque isso claro. Também era coisa. Você guardou? Mas é claro. Tá lá o umbigo? Tá no Rio, mas tá lá. Numa Nossa. Caixinha. Cachinho Eu de gosto cabelo. também muito de etiqueta, sabe? De botar etiqueta nas coisas. É, sabe? Caixa de envelope, sabe? Envelope branco. Tá lá escrito envelope branco. Você olha, porque eu detesto ficar procurando as coisas. E eu gosto de uma certa organização. Embora eu seja, meu escritório sempre seja uma grande bagunça, entendeu? Mas é uma bagunça cheia de etiquetas Organizada, para você sei, sei. achar. E é claro que eu guardei o umbigo, evidente. Cachinho de cabelo, tudo, né? Você teve o Duda com quantos anos? O Duda se chama Eduardo? Chama Eduardo. A gente só fala Duda, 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 Duda. Eu falei, será É, que é Duda, porque Carlos ele Eduardo? escolheu chamar Duda, né? Mas ele chama Eduardo. O que você perguntou mesmo, que eu dancei aqui? Perguntei. Se ele se chama Eduardo e que mais que eu perguntei? Nem sei agora. Bom, mas ele se chama Eduardo, tá. E falando, eu falei do cachinho de cabelo, coisas que você guarda dele. Mas Sempre enfim. guardo. Ah, com quantos anos você Bilhete. teve o Duda? Foi isso? 32. Tá. No auge da sua 32. carreira, né? Hein? No auge da sua carreira. Eu estava no jornal hoje. Ou no Tá. auge da minha juventude. Também, né? Muito bom, Também. muito bom. Duda tem 36 e ele vai fazer domingo, 37 anos. Ah, que Vai ser a bacana. primeira vez que a gente não vai passar o aniversário junto. Isso é punk, assim. Eu ainda nem aceitei muito. Ainda estou com dificuldade de lidar com isso. Você acha que você é over com o Duda? Eu não sou porque ele não deixa. Se ele deixasse, eu seria. Eu, por mim, Grudar seria. mesmo. É, meu jeito de ser, eu seria. Mas ele soube colocar limite desde muito cedo. E eu também coloquei limite nele muito cedo. Assim, a gente sempre teve reservas e a gente sempre lidou muito bem com isso. Então, até hoje, eu acho que a gente. É, eu acho que a gente tem uma relação muito saudável, muito próxima, porém com determinados limites. Sabendo que pode ir só até ali, né? Tem ciúme da Sabrina? Não, imagina, zero. Gosto muito dela, acho que ele está apaixonado e quem está apaixonado. E adoro ser, eu adoro, adorei estar apaixonada e adoro ver gente apaixonada. Claro, saber da alegria dele, né? A alegria E do filho é o que a importa, história né? dele de amor é outra história. Minha história com ele é de mãe e filho, zero ciúme.
Sem dúvida. Vou pedir para você mostrar as fotos depois, de novo, e mostrar para a gente qual era a ocasião ali, se é que você lembra. Tá, eu escolhi outras coisas também. Sabe? Pode mostrar, vamos lá. É, porque eu gosto de viajar. E eu fiz uma viagem ao Líbano, que eu achei genial. E aí eu peguei... Qual a sua ascendência, Leda? Como eu tenho poucas lembranças aqui, até de viagem, né? Eu escolhi isso aqui, que é o cedro do Líbano, Baalbek e a Nossa Senhora do Líbano. Porque também não trago coisas muito grandes de viagem, porque é sempre um transtorno, né? Mas eu achei esse aqui tão bonitinho. A sua ascendência é libanesa? Você tem ascendência libanesa? Eu sou neta de libaneses. Meus avós eram libaneses. Tá, dos dois lados, não? Não, do um lado tem os espanhóis aí na parada. Do lado da minha mãe. Mas o lado árabe sempre prevaleceu. Eu sempre me senti mais árabe mesmo. Em que sentido? Em que sentido, Leda? No sentido do desenho do rosto, no sentido do jeito excessivamente amoroso, no temperamento, quente, marcado por se declarar, assim, sabe? O Duda é minha paixão. Essa parte eu acho bem árabe. E um pouco dramática, também sou dramática. E essa dramaticidade eu acho que é bem árabe. Então eu também foi muito peguei bacana um outro você. Negócio que é uma proteção, um olho grego, que aliás é turco, mas a gente chama de grego, que eu trouxe do México, que também foi uma viagem excepcional. Olha que adorável, lindo isso. O que é adorável. Isso é uma cabaça? O que que é? É pode ser uma cabaça ou uma jarra. E é cheio de olhinho grego, tá vendo? Milhares Ai, de que olhinhos gregos. graça! Que, aliás, não são gregos, são turcos, mas eu adoro. Você sabe que eu vi uma Enfim, eu entrevista gosto muito de sua. olho grego também, tem pela casa inteira, assim. Eu vi uma entrevista sua, você comentando que viajou pouco profissionalmente, porque você foi logo para a bancada, que foi até o meu caso também. Eu entrei no jornalismo achando que eu ia viajar. O intuito era esse, primeiro, né? Vou conhecer o mundo. E no fim também fui para a bancada muitos anos e acabei ficando ali. Mas eu digo que a profissão, de qualquer maneira, me deu condições de viajar por minha própria conta para lugares incríveis, né? E eu queria saber se você tem algum lugar preferido no mundo, algum lugar que você gosta sempre de voltar, qual é o lugar que você gostaria de conhecer assim que a gente sair dessa quarentena e puder entrar de novo num avião, sabe-se lá quando, né? Olha, eu viajei muito pouco para o meu gosto. Eu gostaria de ter viajado muito mais. Eu acho que Nova York sempre eu gostaria de voltar. Sempre. E eu gostaria muito de voltar ao Líbano, porque eu adorei ter ido a Beirute e ter ido a alguns lugares, Sidon e tal. Mas eu gostaria de ficar mais tempo. Foram 7 dias e eu acho que seguraria perfeitamente uns 18 dias. Eu Que gostei delícia. muito, achei muito... Muito legal, muito legal. E eu gostaria de Damasco, conhecer a né? Turquia, eu gostaria de conhecer vários lugares, entendeu? Eu sempre fui muito rápido aos lugares. E pouco, assim, eu viajei muito pouco. Mas eu nunca pensei em viajar, eu nunca linkei o jornalismo e viagem, entendeu? Eu sempre fiquei, achei até que eu passei muito tempo dentro do estúdio, na verdade, no estúdio de TV. Nunca viajei por causa disso, por causa do Sim. jornalismo, entendeu? Eu Sim. sempre viajei com amigos, para Sim. curtir e De tal. férias, lazer, tal, né? Sim. É. Que bacana. Essa coisa do Líbano é uma pena, né, Leda? Porque é um país que está, enfim, enfrentando uma situação política complicada, O Líbano terrorismo. sempre tem uma Damasco, situação. dizem que é maravilhoso, né? Sempre tem uma situação política complicada. Mas sempre tem uma época que dá para você ir com muita tranquilidade. Quando eu fui, foi excepcional, assim. Foi maio do ano passado. Foi bárbaro. Do ano passado ou retrasado? Agora eu já nem sei. Mas eu gostaria muito de voltar. Eu achei tudo muito bonito, a história do mundo ali. Demais. Nossa, o começo da nossa história. Muito legal, Isso. muito emocionante. Em Nova York Isso. eu voltaria toda hora, todo ano, 2 vezes por ano, se eu pudesse. Que delícia, bom demais. Deixa eu ver a canequinha. Deixa eu ver a canequinha. Ah, é sua A caneca caricatura. faz parte da minha vida agora, é a caneca do canal. Faz parte da minha vida.
Quantos anos já de canal? André, a caricatura do André Lemos, que me deu de presente a caricatura. Aí eu pedi licença a ele para fazer a caneca e ele deu. 3 anos já de canal? 3 anos de canal. Que maravilha, que sabe, delícia. Eu vi agora uma pessoa aqui de Braga, lembrei que Portugal é um lugar que eu gostaria de voltar e voltar por um tempo. Eu também fui muito rápido, eu queria ficar um tempo lá, sabe, conhecer. Eu só fui a Lisboa, eu queria ter ido mais, sabe, conhecer realmente o país. Ouvi você comentando também que poderia, por exemplo, né, essa facilidade que a gente tem no YouTube e na internet hoje em dia, fazer programas lá de Portugal. Sim, por que não? Eu gostaria. E eu acho que é viável, sabe? Eu só tenho pena dessa história dessa pandemia. Não sei quando é que isso vai acabar, né? Sim, sim. Nem se vai acabar. É, pois é. Não sei. Você separou mais algum objeto aí pra gente? Não, agora só tenho a caneca. Tá, eu vou pedir para você voltar naquela primeira foto, então, sua com Tá. o Duda, para você contar Essa. Para a gente em que contexto foi isso aí. Isso Que aqui foi gracinha, aniversário né? do Duda. O Duda sempre gostou de andar fantasiado, sabe? De He-Man, de Thundercat, de Homem-Aranha, de tudo. Ele sempre gostou. E aí aqui ele está de Thundercat. Mas é claro que eu sou mãe, foi maio, deu uma esfriada, eu botei um casaquinho em cima da. E ele me cobra até hoje que eu vou ter um casaquinho em cima da Estragou roupa a do fantasia Thundercat. dele. Estraguei a fantasia no dia do aniversário, mas não dava para ficar sem o casaquinho. A E a outra outra, qual é a foto. última que você tinha A mostrado? outra foto foi no apartamento que eles moram, ele e a Sabrina. Tá, mais E recente. agora a Zoe vai fazer 2 anos, então a foto tem 2 anos e meio, mais ou menos. Ah, foi antes dela nascer, né? Foi antes dela nascer. Tá. E da netinha, o que que você já conseguiu pegar ali para guardar também no seu baú? Ah, Já eu tenho ficou uma cachinho parede cheia de de cabelo? fotos. Cachinho de cabelo, essas coisas, não? Não, eu tenho uma parede cheia de fotos dela. Tenho lembrancinhas do aniversário. Eu guardo essas coisas e todo mundo me debocha, mas dane-se. Eu guardo a lembrancinha, sabe? Meu filho mesmo me debocha. Outro dia ainda tinha tipo umas lembrancinhas do chá de bebê que ele queria que eu jogasse fora, mas nem morta. Eu te entendo, eu te entendo. Eu gosto mesmo e vou ter essas coisas. Imagina, nem pensar. Tudo bem, você é de guardar coisas, tal, mas é difícil a gente ir lá, olhar, é difícil arrumar tempo, lembrar de fazer isso, mas é uma viagem deliciosa quando Ah, para mas eu para mexer, né? exponho, eu deixo exposto assim, em estante, entendeu? De vez em quando eu vejo, gosto de ver. Tem uma escultura também que eu comprei em Nova York, acho que na primeira vez que eu fui a Nova York. São dois operários sentados numa barra de ferro, que é da construção de Nova York. Na verdade, são uns 8, assim, é gigante. Mas Eu tenho aqui. eu só trouxe 2, porque não podia trazer os 8. Mas os 8 são lindos, né? Eu tenho um amigo que colocou no hall do apartamento dele, ficou deslumbrante. Mas eu achei desconfortável para trazer. É o que eu te falei, eu trago uma coisa pequenininha, mas trago uma recordação. Sei Sim. lá, gosto disso. E gosto muito de foto também, sabe? Eu gosto de foto de papel. É, já vi, você falou dos porta-retratos, né? É, eu gosto de Você manda porta-retrato, imprimir. foto de papel. Tem um varal de fotos assim na frente do meu. No quadro de aviso em frente do meu computador. Eu gosto de foto. Gosto de lembrança. Bacana, bacana, Leda. Olha, você já está, então, há 3 anos aí com o seu canal, e já está falando de planos, né, para mais produtos, coisas diferentes, tal. E tem alguma pessoa que você queira muito entrevistar e que ainda não conseguiu, que não te deu bola ou disse não? Há um monte de gente não me dá bola. Ah, imagino. É assim, Até mas um monte parece. de gente dá bola. Então eu faço um monte de entrevista. Agora, tem Imagina umas só. pessoas que não respondem. Tem umas pessoas. Todo mundo diz sim, entendeu? Só que algumas não marcam. Então, quando eu falo que muita gente não me dá bola, é nesse sentido. É, você quer fazer a entrevista, você fala com a pessoa fala, claro, ótimo e tal. E depois nunca encontra um tempo, ou também a agenda não dá, o dia que pode, eu não posso.
que você acha que é o mais difícil do YouTube? É essa coisa de produzir as entrevistas? Você faz entrevistas direto? Não, produzir é tranquilo. O que eu acho mais difícil do YouTube é não ter mais dinheiro para fazer entrevista todo dia. Igual eu estou fazendo nas lives. As lives são tranquilas, porque eu também não dependo de ninguém. Dependo só do entrevistado. Um telefone, uma luz que eu já tenho, tudo eu já tenho aqui. Não fica boa agora, por exemplo, estou brilhando, ó, a luz fica esquisita. Ah, eu estou totalmente. Vamos tocar o barco e pronto. O importante, eu acho, é o conteúdo, sabe? Ah, como assim no YouTube não tem dinheiro para fazer entrevista? Não entendi. Você está ganhando É, dinheiro com o porque se YouTube? você, quando você tem patrocínio, etc., fica mais fácil você viabilizar, porque você tem que pagar o editor, você tem que ter produção, o produtor. Então, eu não tenho produtor, eu mesmo produzo. Eu não posso me queixar, não, entendeu? Que as pessoas são muito gentis comigo, eu produzo e eu consigo. Tipo, hoje, eu marquei duas lives, uma já tinha marcado desde anteontem, e a outra eu marquei agora, antes de entrar no ar com você, para 7 da noite. E a Hoje vai menina. ter Mandetta, não é isso? Eu vou fazer o Mandetta às 5 horas, Ó, e às já fica 7 aviso aí para horas da vocês. noite, às 7 horas da noite, eu vou fazer o Ricardo Barros, que foi ministro da Saúde do governo Temer, e tem uma visão diferente sobre a saúde, a cloroquina, essa coisa que virou, né? Essa disputa política que o Brasil disputa até medicamento. Eu nunca vi isso na minha vida, né? A Verdade. cloroquina virou uma coisa de direita, daí a esquerda detesta, e ninguém presta atenção na quantidade de gente que está se curando com isso. O próprio deputado Ricardo Barros, que foi ministro do Temer e que não é um cara assim alinhado com Bolsonaro, acabou de dizer na televisão, eu vi, que ele teve o coronavírus e ele tomou a cloroquina. O Carlinhos de Jesus tomou e sarou. O doutor Roberto Calil tomou e sarou. Eu gosto dessas pessoas assim sinceras, sabe? Que Sim. também admitem que tomam um lado da coisa. Porque a cloroquina não é de direita ou de esquerda. Ela Claro. só me interessa se ela curar pessoas. Ela não me interessa pela ideologia. E Certo. essas pessoas que tomaram e ficaram felizes com o resultado, né, estão vivas, tiveram alta, é muito importante que elas falem, né, até para dar uma apaziguada nesse pânico, né, porque é um Sim, e para pânico ouvir, né? generalizado em relação à Covid-19. É claro que é grave, é claro que é sério, é claro que para 5% da população é terrível, porque até é fatal, mas a gente tem que tentar uma coisa que dê um ânimo, né? Que você fale, olha, se Claro, eu uma tomar esperança. cloroquina, eu melhoro. Poxa, eu quero, não quero ninguém doente. Ô, Leda, mas me diz uma coisa. Você ou me anima ou eu já acabo com esse canal meu hoje. O Luciano, Luciano Oliveira lá no YouTube. Tá ganhando dinheiro com o YouTube ou não tá? Não, estou ganhando algumas, não é um ganhar um dinheiro, não é um salário. Não é um Não, dinheiro, não é né? um dinheiro que pague todas as contas, não. Não é. O que que É um precisa, Leda? dinheirinho O que que ainda. precisa para chegar a esse ponto, Ué, você precisa acha? ter O que que está milhares virando? de. Precisa ter patrocínio, entendeu? Mas eu nunca fui uma pessoa de. Eu não tenho, o know-how de lidar com o comercial, A entendeu? Eu verve sempre me comercial. preocupei apenas com o conteúdo. Então, eu acho que as pessoas. Que tem o lado comercial, os apresentadores brasileiros, sobretudo os de programa de auditório, assim, eles têm um lado comercial realmente, entendeu? Que eu nunca desenvolvi. Então, estou tendo que desenvolver agora e não é o meu forte, entendeu? Vivendo Meu e forte aprendendo, né? é fazer entrevista, é conteúdo, sempre foi meu forte. Então, eu ainda não tenho patrocínio. Eu estava com patrocínio da Sodier e espero que ela volte, e ela disse que vai voltar, mas aí a pandemia fez com que ela tivesse que se retrair, como muita Claro. gente, porque é importante, né? Ela recuperar os franqueados dela, recuperar a estrutura, repensar a estrutura dela. Eu Claro, entendo claro. isso também. E espero que ela volte, espero que outras pessoas apareçam, mas. Quando eu falo que se eu tivesse mais dinheiro, que se eu tivesse mais patrocínio, eu faria mais conteúdo, entendeu? Eu faria mais. Essas lives estão mostrando que eu tenho fôlego para isso e gosto de fazer. Eu tenho prazer também.
Porque não adianta precisa ser só de telefônico, equipe né? para justamente editar, Sim, colocar no nesse ar os momento, trabalhos, como né? é por telefone, eu estou conseguindo dar conta de tudo. Eu produzo. Aliás, eu acho que eu sou bastante multifacetada. Nesse momento, estou sendo, porque eu estou cuidando das coisas da casa, estou cuidando do canal, estou cuidando de tudo, entendeu? Estou dando conta de tudo. Agora, é tudo muito louco, entendeu? Tem dia que eu troco roupa de cama meia-noite e meia, entendeu? Que é a hora que eu Quer paro. dormir tarde, Leda? Você dorme tarde ou dorme cedo? Não, eu não gosto muito de dormir cedo, não. Eu gosto de dormir em É, você torno de não tem meia-noite cara, você e meia. tem cara de Mas eu notívaga. preferia, mas não gosto de trocar roupa de cama meia-noite e meia, mas às vezes só dá tempo a essa hora. Sim. Eu fiquei o dia inteiro envolvida com o Clube da Notícia, porque também não posso fazer um Clube da Notícia assim, né? Tem que pensar nas notícias do dia, na repercussão, Claro. no que vai ser manchete amanhã e tal. Então é trabalhoso também, né? Então você vai fazendo tudo assim ao mesmo tempo, mas eu vou dando conta de tudo ao mesmo tempo. De manhã eu cuido um pouco da casa, daqui a pouco eu cuido um pouco do almoço, daqui a pouco eu cuido um pouco. Aí eu vejo uma coisa, falo, não, quero entrevistar essa pessoa, aí eu vou correr atrás da pessoa, largo tudo para lá, no almoço, essas coisas. Mas tudo bem, agora, por exemplo, estou morrendo de fome, mas meu almoço está ali. Eu vou almoçar assim que a gente acabar. Então, E daqui a pouco eu vou atacar outra produção, e é assim mesmo, sabe? você falou essa coisa de libanesa, né? Libanesa também é boa de cozinha. Você é? Puxou Não, não isso, não? estou. Isso eu não puxei, não. Não sou boa de cozinha, não. É uma pena, mas não sou mesmo. Ah, tudo bem, não se pode ser bom em tudo, né, meu bem? Você é Eu a cozinho Leda mal. Nagli do jornalismo, Eu maravilhosa. cozinho mal. Mas, em compensação, eu acho que eu sou boa arrumadeira, sabe? Eu sou de otimizar as coisas, sabe? Levantei, vou fazer café. Enquanto o café, a máquina liga para eu botar lá minha cápsula, eu já liguei a máquina de lavar e vou fazendo tudo ao mesmo tempo. Chega no final, dá certo. Que ótimo. Entendeu? Mas o meu Leda. foco é a produção mesmo. Eu gosto disso, de produzir, de entrevistar, de fazer. É disso É. que eu realmente gosto. Mas às vezes tem que fazer. Nesse momento de pandemia, a gente tem que fazer um monte de coisa, né? Comprar pela internet, ver se está faltando remédio para pedir na Sim. farmácia, porque tudo está levando 2 dias, às vezes um dia. Então É, tem que se planejar muito, né? é. É. Mas estamos aí, estou na luta. Maravilha, querida, e arrasando, que é o melhor de tudo. Imagina, arrasando Parabéns nada, pelo seu sucesso estou na tomando TV aí. e agora por essa virada, essa guinada, que eu acho que é um exemplo para tanta gente, né? De primeiro saber que é a vida fora da televisão, para nós profissionais, eu acho que isso foi maravilhoso. Eu costumo dizer que, ao quê? 10 anos, se a gente saísse da televisão, a gente dependia da televisão para exercer o nosso dom, entrevistar, falar, etc. Hoje em dia, não. Hoje em dia, você vai lá, liga um celular, liga um computador e tem a televisão, a sua televisão. Então, isso é É maravilhoso. Você muito está bom. aproveitando dessa ferramenta maravilhosamente bem. Eu convido os seus seguidores a conhecerem também o meu canal no YouTube, Luciana Liviero. Você, Leda, se quiser se inscrever no meu canal, fico muito feliz. Ok. Eu, obviamente, sou inscrita no seu canal. E Muito o Fundo do Baú obrigado. está lá. Essa entrevista nossa é o Fundo do Baú, é a terceira temporada, fazendo agora em casa, já que estamos em quarentena. E vai ser uma delícia poder mostrar para o meu público lá no YouTube os objetos que guardam, que você guarda de recordação, as coisas que te fazem feliz, né? E que contam um pouco mais da sua história. Que Muitíssimo bom. obrigada, viu? Muito obrigada a você. E Uma boa ótima sorte tarde. aí. A gente tem que usar o que pode, assim, né? Fazer tudo que a internet, tudo do bem que a internet permite. Tudo, tem milhões de possibilidades. Vamos E correr claro, atrás. vamos nessa, não Muito é? obrigada, Leda. Obrigada a você. Um Um abração. grande beijo. Tchau. E aí eu vou chamar para as 5 horas, tem Mandetta no meu Instagram, Leda Nagli Oficial. Vem comigo. E de noite tem o Clube da Notícia. E hoje é o último dia para se inscrever. Aí fecha o grupo. Vem comigo. Valeu. Maravilha, Falou. tá feito. Obrigada. Estarei lá. Um beijo. Tá bom, Leda Nagli, obrigada. gente, Tchau, participando querida. aqui do nosso Fundo do Baú. Que alegria, que programa gostoso, que conversa boa. Tudo de bom para você, Leda. Obrigada. Tô saindo, hein? Tchau. Vai lá, beijo. Gente, esse foi então o Fundo do Baú ao vivo, a primeira vez. Gostaram?
Meu Deus, estou até emocionada. Que bacana fazer aqui o Fundo do Baú. É um quadro que eu gosto muito. É um quadro, como eu disse no início aqui, que as pessoas que participam gostam também, porque elas têm que ir lá, fuçar, mexer. E lembrando você, já teve entrevista com a Ana Paula Padrão, com a Fafi Siqueira, com a Silvia Popovic. Está tudo no meu canal, youtube.com/luliviero. Vai lá, se inscreve, compartilha, deixa o seu like e me segue aqui também no Instagram, tá bom? Grande beijo para vocês. Essa entrevista estará lá no meu YouTube em breve. Acompanhe, aperta o sininho.